O estudante Reinaldo Júnior, de 17 anos, pode ser considerado um garoto superdotado. Ele se destacou no Enem, Exame Nacional do Ensino Médio de 2012. Ficou em primeiro lugar no curso de Engenharia Civil da PUC Minas em Poços. Foi aprovado também na UFSCar em Engenharia de Automação e em Medicina na cidade de Pelotas, no Rio Grande do Sul. O jovem optou por engenharia mecatrônica na Unicamp. A escolha não foi nada fácil. Então eu fiz um teste vocacional e que alertou que eu deveria me focar na parte da engenharia mais voltada para a parte mecânica, os cursos de mecânica, automação, aeronáutica. Com isso eu resolvi focar nos vestibulares nessa parte, mas também nunca deixei de gostar de todas as outras competências do conhecimento. Reinaldo se destaca em exatas e em humanas. Em redação ele obteve 900 pontos e nas provas de exata errou apenas duas questões, conseguiu 911 pontos. Esse ano o jovem representaria o Brasil na Grécia, nas Olimpíadas Internacionais de Astronomia e Física. A viagem seria patrocinada pela Petrobras, mas para não interromper os estudos na faculdade, decidiu recusar o convite. Os pais estão orgulhosos do filho único, que até pouco tempo sofria bullying na escola por se destacar na turma. A gente viu que ele é diferenciado, fomos procurando levar ele para um caminho que ele não sofresse tanto. Aí procuramos ajuda, né, de psicólogo, a escola onde ele mais estava adaptando, que foi a escola que ele formou, né? Não é só nos estudos que o menino se destaca. Ele adora tocar guitarra e violão. Ele tem muita facilidade, muita facilidade para adquirir conhecimentos, né? Autodidata, para ser verdadeiro, né? Então isso não exige dele tanto esforço para poder conquistar o que ele deseja. Reinaldo já faz planos para o futuro. Quando estiver no terceiro ano do curso de Engenharia Mecatrônica, quer fazer um intercâmbio. Não sabe se será nos Estados Unidos ou Canadá. Eu pretendo conseguir um intercâmbio, talvez em uma universidade norte-americana, que estão entre as melhores do mundo. Conseguir um intercâmbio lá e voltar para o Brasil para trazer novos conhecimentos para cá. Se por um lado os pais estão felizes, por outro vem a preocupação. Não será fácil ficar longe do filho que vai estudar e morar em Campinas. Não deixa de ser também para a gente assim, um prazeroso, né? De ver que aquele menininho, né, pequenininho, cresceu e conseguiu, né, chegar onde ele está chegando. E a gente espera que chegue mais, com a cabeça boa. Menino muito educado, menino muito amável. Então a mãe, né, nessa hora assim, ela fica um pouco emocionada porque ele é um filhão.